E aí, galerinha, belezinha? Seja bem-vindo aí a mais um vídeo do canal WMJ, rapaziada, né? Peraí que eu tô meio tonto aqui, meio perdidão. Me achei, beleza. Bora trabalhar, cara. E hoje a gente tá aqui de Trader Life Simulator. É, mano, velho, desculpa aí, rapaziada, porque a frequência de vídeos caiu. Nossa, que eu não lembrava, cara, que eu tinha tanta coisa assim pra organizar, né? Bora pegar nosso carro aqui e bora em direção ao nosso mercado, né, galera? Não precisava ter batido o carro assim, não. É que eu tive. Tô tendo uns problemas aqui com o meu volante. O controlezinho que eu uso aqui para guiar o carro parece que tá com mau contato. Fica piscando não, negócio. Fica ligado, velho. Fica ligado. Deixa de onda. O que foi que houve? Beleza, agora acho que vai agora. Depois eu vou desmontar ele para ver se tem algum fiozinho solto. Pode ter alguma solda que rompeu, né? Ou está rompendo, sei lá. Mano, se você curte o canal, cara, se você me acompanha aí desde o início, aproveita e deixa o like aí pra dar aquela força, aquela moral. Sinto muito por não estar postando mais vídeo todo dia. Mas, cara, muito trabalho, cara, muito trabalho. E aí, durante a semana não tá dando pra mim gravar, tá ligado? Beleza? Muito menos fazer live, não tá dando. Então, tô gravando um videozinho só no domingo. E ainda assim, é corrido, cara. Ah, não, cara. O controle coisou de novo. Coisou, coisou. Beleza, fera. Agora o seguinte é esse. A gente vai colocar essa mercadoria na prateleira, tiozão. Bora pegar meu ajudante aqui. Nossa, ainda tem uma caixa aqui, ó. Que é batata frita, mano, Brau. Batata frita. Bora pegar meu ajudante aqui. Caraca, meu mercado tá top, né, velho? Tá ficando da hora. Crescendo aí. Os negócios estão indo bem, graças a Deus. Top demais, top demais. E aí é o que é o seguinte, bora. Acho que eu vou. Deixa eu ver aqui o que eu vou fazer aqui, ó. Aqui é batata frita, né, cara? Bora botar essa batata frita aqui logo. Beleza, fera. Peguei foi a caixa. Eu queria pegar a batata.
Precisaria estar um pouquinho cito mais alto, né, cara? Beleza, fera. Vou pegar aqui a ajuda de uma caixa aqui, ó. Ah, na verdade, nem ia precisar, né, cara? Beleza, mano, velho. Bora seguir aqui com o plano. Gelado de chocolate. A galera tá querendo gelado de chocolate. Beleza. Tô procurando aqui, rapaziada, produtos que são do freezer. Eu peguei esse aqui, não é do freezer, mas já que eu peguei, bora colocar aqui. Chocolate ao leite. Chocolate com nozes. Tá anotado já pra fazer o pedido. Pedido não, comprar, né? Vamos ir lá comprar lá no Jaber. Ovos, acabaram os ovos. Eita lasqueira. Deixa eu ver aqui. Fraldas. Barras de chocolate. Barras de chocolate. Barras de chocolate ali em cima, né, cara? Na verdade, poderia ter colocado ali, mas já que eu comecei a colocar aqui, vai ser aqui mesmo. Ó, já vendeu uma já.
Deixa eu ver o que que eu vou colocar aqui, ó. Massa noodles. Acabou o stick de café solúvel. Fraldas. Agora aqui é o iogurte. Para colocar o iogurte no lugar do iogurte. Acabaram os rolinhos de canela, né, rapaziada? Ração seca para gato. Já tá anotada já. Tá, por enquanto vai ficar aí, cara. Depois eu vou organizar direitinho esse negócio aí. Pizza de legumes.
mais pizza de legumes. Mais iogurte, hein, rapaziada? Ih, já é de noitão, hein? Deixa eu ir logo no banco pra... Deixa eu ver quanto é que eu gerei de grana hoje, vai. 2.166, top. Resolver aqui as paradas no banco aqui. Bora transferir aqui 600 aqui pro banco. Agora, deixa eu ver o que eu vou pegar aqui.
Vou pegar as coisas que é relacionada a chocolate, essas coisas assim, tipo, aqui ó, chocolate ao leite. As coisas gostosas, né, cara? Nozes. Tentar pegar as coisas que vão para a mesma prateleira. Ó, barra de chocolate. Mais nozes. Rolinhas de canela. Cereais. Mais cereais. Açúcar, não. Ó, rolinho de canela. Batata frita e comida pra cão. Tá. Bora levar aqui, ó. Vou colocar essa batata frita aqui. Eu preciso é comer, né? Já tô com 65% de fome. Bora comer aqui. Bora usar o banheiro. Pronto. Agora bora cuidar aqui na prateleira aqui, vai. Começar aqui com essas barras de chocolate. Oh, barra de chocolate eu tô treinando, mano, é lá em cima. Ô, vacilada, cara. É hora do cereal.
Agora bora colocar os rolinhos de canela aqui. E agora mais cereais. O dia já amanheceu de novo aí, ó. Viramos a noite em claro aí para poder dar conta de repor. Eita! E ainda nem terminei, né, cara? Deixa eu beber um gole d'água aqui, porque... Já tô com praticamente meia hora jogando isso aqui já. 29 minutos e 56 segundos. Aqui é nozes, né? Ter que comprar é refrigerante, né, cara? Com mais nozes. Chocolate ao leite.
Top. Falta mais algumas coisas ainda, né? Agora é a hora, vamos colocar aqui esse caldo de vaca. Deixa eu ver o que mais é para a mesma prateleira. Ah, tem. Vou fazer isso não, de mesma prateleira não, né? Vamos só botar aqui o que cabe aqui no carrinho. E aí depois a gente dá um jeito. Depois de estar no carrinho, aí a gente sai procurando o destino de cada mercadoria. Vamos colocando nas suas respectivas prateleiras. Prateleiras, né? Por onde eu começo aqui? Vamos começar aqui pelo pão de forma, né, cara? Pão de forma. Eu estou colocando aonde mesmo? Bora colocar aqui temporariamente.
comprar óleo de cozinha pequeno, né, rapaziada? Yeah.
Beleza, cara. Terminei aqui, terminei de colocar tudo que tinha no carro, né, rapaziada? É, tem umas coisas em falta aí e tal. E eu vou tentar comprar pelo computador. Eu falo assim, vou tentar porque no computador as coisas é em inglês, cara. E meu inglês é fraco, né? Então, bora entrar aqui no PC aqui, ó. Bora caçar, eu sei que acabou o espaguete, cara. Bora caçar aqui. Como será que tá espaguete mesmo? Espaguete. Está alto. Deixa eu ver. Batata para fritar. O que é esse pias, cara? Ah, tá. Preço tá alto. Vou nem testar. Olha isso. Stick de café solúvel tá caro. Cola. A cola até que tá com preço bom, mas cola ainda tem pouco, cara. Deixa eu ver o próximo item aqui. Mas eu vou comprar a cola, cara. Na moral, eu vou comprar a cola, vai. Eu vou buscar ela ali pra repor. Ó, já posso riscar aqui, ó.
da minha lista cola. Vou procurar snack para animais e vou procurar também a ração de gato. Tá cara a comida de gato. Cupcake. A ração de gato tá cara, mano. Deixa eu dar uma olhada o que é aquele cupcake, mano, na moral. Ah, cupcake é o cake. O cake eu acho que eu vou começar a colocar ele aqui. Espero que eu não esqueça que o cake é o cupcake. Cupcake e o cake é a mesma coisa. Chocolate com nozes. Chocolate bars, ice cream. Esse cake deve ser o bolo. Vou comprar um aqui. É o bolo mesmo, ó. Ah, molecote. Tô manjando dos inglês. Só que irão. Colocar uns bolinhos pra vender aqui, cara. Eu não tinha colocado bolo ainda pra vender. Mano, na moral, eu vou começar a comprar as coisas sem ir lá no Jabber. Porque indo lá no Jabber demora muito. Só não tá combinando esse peixe aqui, né? Misturado com bolo e tal. Deixa eu ver o que mais que eu tinha que comprar aqui. Caldo de galinha. Ah,
Eu acho que é esse bem aqui, cara. Só que tá com preço caro. Preço tá alto, né? Muito alto. Deixa eu ver o próximo item da lista aqui. Detergente em pó. Clean Powder. Deixa eu encomendar aqui só pra mim ver o que é, cara. É o pó de limpeza. Casa, esse aqui, mano, velho. Será que é esse detergente aqui, cara? Só que tá com preço alto, não vou testar. Tá, cara, acho que por hoje já chega. Deixa eu fechar isso aqui. Ó, eu tô precisando comprar aqui, ó, mouse, rapaziada. Os mouses estão poucos. Mouse. Mousepad ainda tem, né? Vamos, não sei se eu compro. Não, se tiver disponível, eu vou comprar mousepad. Calculadora ainda tem umas duas, mas acho que eu vou comprar mais. Vamos ver ali a questão de frutas, legumes e verduras. Vou comprar aqui, ó, pimentão. Pimentão, pepino, batata. Maçã e banana. E acho que laranja também, né, rapaziada?
E deixa eu comer, né, rapaziada? Ó, fiquei com muita fome. Deixa eu pegar logo o dinheiro do caixa. 2.539, ó, uma grana da hora. É, cara, a gente tá começando a fazer dinheiro, né? Bora aqui no banheiro. Deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu ver se eu tenho que comprar alguma coisa do açougue, cara. Frango, frango tá acabando. Vou comprar frango. Carne tem. Salsicha tem aqui e tem ali, né? Aqui tem salsicha também, cara. É. Então, bora fechar aqui. Não, bora deixar aberto. Vai que eu enrolo comprando as coisas e dá 7 horas da manhã. Aí pelo menos vai vendendo enquanto isso. E aí aqui eu vou fazer o seguinte: vou fazer uma transferênciazinha de 4 mil. 4 mil. E vamos transferir aqui pro cartão. 3.500. Top, cara. Que é o seguinte, eu vou pagar esse empréstimo, vou fazer outro. Top. E agora a gente vai dar uma passadinha ali no açougue 24 horas, ali na lojinha que vende as coisas. Nossa, tem umas lojinhas aqui que é 24 horas, top. O Jaber também é 24 horas. Top demais. Bora passar ali, bora fazer compras. Já ali no açougue, ali na questão de eletrônicos, ali no Hortifruti, não tem jeito. A gente tem que ir mesmo com o carro, então é isso aí. Agora já no Jaber, a gente vai parar de ir lá no Jaber, porque demora muito, perde tempo, né? Eu vou aprender mais dos inglês e vou aprendendo aqui no jogo também. Vou algumas coisas eu vou comprar sem saber, mas aí eu vou tentar decorar o que é o que é. O que é o que, né? Bora começar aqui no açougue, vai, bora no açougue. Tá, eu tenho que comprar frango. Tá caro. Bife tá caro. É, o frango não vai rolar, né? Tudo caro aqui. Então bora aqui pra área de eletrônicos. Tem que comprar calculadora. Ó, o mouse. Já vi que tá com preço bom, a gente compra. Beleza. Calculadora, mousepad e PlayStation 5. Mousepad tá caro. Calculadora tá cara, mas ó, o telefone tá com preço bom. Não tem o telefone lá ainda. Deixa eu ver. Bora dar uma olhada no Play 5. Tá caro também. Comprar esse controle aqui. Caixinha de som tá caro. Fone tá com preço mais ou menos. Bora comprar o fone.
Notebook tá com preço bom, mas ainda assim é caro, né? Não vou comprar hoje. Tablet é dinheiro até umas horas, hoje não. Ah, eu acho que de eletrônicos tá bom, cara. Quanto é a torradeira? Coisinha de café. 1760. 1400 e tarará. Ó, mano, acho que eu vou vender fogão, cara. Olha, ó, 445. Ah, moleque brabo, rapaz. Nossa, mano. Tirei um item de dentro da caixa. Não acredito numa coisa dessa. E é o quê? Um mouse. Agora a gente vai aqui no Hortifruti aqui. Vegetable Shop. Ó, eu falei, ó, 7 horas aí, ó. Ainda bem que eu deixei o mercado aberto. Vamos lá, batatinha. Ó, laranja tá com preço bom. Maçã tá cara, banana tá com preço bom. Tomate tá caro, pimentão também. Pepino tá com preço bom. Opa. Eu pensei que meu carregador tava no celular, cara. Na moral. Vacilada. Acredito numa coisa dessa, não. Mosquei geral aqui agora. Agora a gente vai pra casa, rapaziada.
Beleza, fera. Vamos dormir aqui agora. Deixa eu usar o banheiro aqui, tomar um banho para dormir limpinho, né? Aê, aquele sono que salva, literalmente. E é isso aí, rapaziada. Muito obrigado aí você que assistiu até aqui. Se você assistiu até aqui e não deixou o like, eu peço, por favor, deixa aquele likezão pra dar aquela força moralzinha, belezinha. Valeu, obrigado. E fica todo mundo com Deus. Valeu e fui!